Ai, Doris, eu não sei tudo da vida da Estela. Não adianta ficar me perguntando. Não, ela é legal, mas eu queria mais alguma outra informação, entendeu? Eu tenho medo de dar um fora, é isso. Ai, meu Deus, minhas unhas estão horríveis, sabe? Eu queria tanto ir pra um salão dar um jeito no meu cabelo. Ai, Vidinha, olha, por enquanto, ela me levou numa igreja. Mas se ela me levar num lugar assim mais importante, mais chique, o que eu faço? Peraí, deixa eu ver. Me mostra. Tá ótimo, você tá linda. Dá uma escovada assim no cabelo, bota uma base nas unhas e você tá ótima. Vem cá, o salão lá do hotel é muito caro. Nem pensa nisso, caríssimo. Agora vambora, amiga, vambora, porque antes eu tava adiantada, agora eu tô atrasada. Mãe, eu preciso fazer a unha, fazer o cabelo. Não dá pra sair com a Estela assim, sabe? Com esse cabelo todo desgrenhado. Poxa, eu preciso de uma grana pra ir no salão amanhã na parte da manhã. Dori, você tá ótima, minha filha. Se você quiser, depois do meu banho, eu passo um esmalte nas tuas unhas. Ah, não, mãe, não faz isso comigo, mãe. São só 50... Doris, ah, vem cá, vamos até o quarto que eu quero te mostrar uma coisa. Ah, vó. Ah, vem, filhinha, vem, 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 bem ligeiro, vem. Vem cá, você vai gostar. Vem, Doris. Vou te mostrar um presente. É pra mim? Não. Pra sua mãe. Ah, você sabe, eu nunca dou nada pra sua mãe. Hoje eu saí fazer um passeio por aqui e na loja de tecidos eu vi este corte. Olha, veja se não é a cara da sua mãe. É. Será que ela vai gostar? Acho que sim, vó. Vou dormir cedo hoje, não é, vó? Ah, dormiu, sim. Sabe, ele está com a temperatura um pouco alta. Não é nada grave, é aquela febrezinha de fim de dia, começo de noite. É a febre crepuscular. Então, você gostou também? Adorei, vó. Achei linda. Então, você vai fazer um pacote bem bonitinho, que é pra dar pra sua mãe, tá? Tá, tudo bem. Aqui. Eu trouxe papel lá da loja. Espera que eu já vou pegar. Guardei aqui. Eu tenho certeza que eu botei aqui. Mas aonde? Mas onde está esse papel, meu Deus? E aí, vó? Tá difícil de achar? Não, espera aí, achei. Achou? É que caiu atrás das caixas. Rolou, foi rolando lá pra trás. Ó, oh, vó, deixa que eu embrulho lá na mesa da sala que tem mais espaço, tá bom? Tá bom, filha, tá bom. Acordou, meu velho? A Doris pode ter os seus defeitos, mas quando ela quer ser doce, ela... Que isso? Mas você está chorando? Não, nada não. Eu resfriado, a febre, sei lá. Eu acho que eu estou ficando doente. Ai, não, meu velho, não. Me abraça. É? Mas o que, que você está sentindo, meu amor? Eu quero morrer antes de você, meu bem. Não, mas não fala isso, Leopoldo. Não fala em morte. Que isso, meu velho? Nós estamos vendendo saúde. Nós estamos muito melhor do que muitos jovens por aí. Não, não diga isso. Olha, nós vamos chegar aos 100 anos. É, olha, e se Deus se distrair, nós vamos a 120, viu? Não, querido, não, tá? Não.